A porrada foi bem forte. Não lembro de muita coisa. Só lembro acordando na ambulância depois. Mas eu tô em casa já. E estou melhorando. Vou fazer mais exames. Pra ver se tá tudo certo. Mas até agora é só um roxinho na cara e a minha mão que deu uma raspada no asfalto. Valeu, obrigado.